Salve galera, aqui é o Jeff do canal Jeff Filmes. Hoje eu vou estar começando mais um vídeo com vocês. E hoje vai ser um dia diferente dos vídeos que eu estou fazendo ultimamente. Hoje vamos estar fazendo um vídeo, galera, do primeiro encontro aqui de Apucarana Baixos. Primeiro encontro entre a gente aqui, porque fazia muito tempo que não estava tendo evento e tal. Então o administrador do grupo Apucarana Baixos resolveu fazer um evento. Conseguiu tudo certinho, tudo liberado, filé, sem bagunça, sem nada. Conseguimos o alvará para conseguir fazer o evento aqui. E é muito top, galera. Eu tô feliz por ser um dos administradores hoje do grupo. Me sinto muito lisonjeado, né, por estar participando dessa equipe. E eu creio que essa equipe vai crescer ainda mais, galera. Beleza? Então vou começar o vídeo aqui com vocês. Tem muita naveira top. Então é isso aí. Vamos começar o vídeo. Aqui, galera, ó, já tem o cartaz do clube Apucarana Baixos. Aqui são os patrocinadores. E esse aqui é o cartaz do Apucarana Baixos da entrada, tá, galera? Muito top. Espera que eu vou ter que dar uma pausa aí. Comecei o vídeo, tem que parar. Então já eu volto. Tá, rapaziada, voltando à programação normal. O Romo pediu uma ajuda ali. Aí deu uma paralisada. Então vou começar a gravar aqui pra vocês, ó. Aqui tá o carro do Romo. Vou filmar ali, que tem uma pessoa que não é pra ser filmada. Mas aqui, ó. Pega. O pessoal trabalhando. Manda um salve aí. Que é o Golf do Luan. Chama a bike dele. Pega. Fantaúva. Ó. Chama, golfeira. Olha o tanto de troféu que o cara tem. Ó. Pensa no jogo de roda. Casou, hein? Só ficou top, hein, galera. Parabéns pro Luan, hein? Que é o Astrão do parceiro nosso. Tá à venda, galera, quem quiser comprar. Tava na suspensão a rosca. Agora ele tirou a suspensão, mas tá 100% o Astrão, hein. Tá vindo projeto novo aí. Aqui, ó, mas pega esse polo, galera. Pega, chama esse polo. Tá muito top demais, você tá louco. Suspensãozinha a ar. Show demais, ó. Chama. Esse tá legal demais. Você tá louco, essa frentinha diferenciada, as antigas. E esse é o famoso Voyajão, que foi ganhado lá em Arapongas. Chama. Ganharam lá, ó, suspensão a ar. Ganharam na STR. Olha aí, filho, tá impecável o carro. Você tá louco. Olha isso aí. Olha aí. E olha outro carro, galera. Chama, olha aqui. Olha o Golf, mano. Não tem nem o que falar, mano. Essas rodas aqui eu paguei pau demais. Elas tiram a frente da roda, fica só o aro. Se quiser fazer a troca, ó. Opa, tá chegando mais carro aí, ó. A galera tá chegando. A galera conversando aí. Mas chama o golfeira. Tá top, hein. Tem vez que ela pega pra doer assim, mano. Olha o BXão. A galera tá aí em volta. É, eu tô tentando gravar algum vídeo desse carro faz muito tempo. Você tá louco. Olha aqui, ó. Ó. Chama. Olha isso aí. Ele parece os primeiros Golf, né? Ele fez, quis fazer estilo. Os troféus do encontro aqui, ó. Tem bastante troféu pra galera aí, ó. Olha aí, deixa eu tentar filmar de trás ali. O cara tá gravando. Olha a interna, galera, chama. Ó, já filmei um monte de vez, mas eu não me canso de filmar, não. Tá muito show demais. Você tá louco. Galera conversando aí. Vectrão. Chama o Vectrão, ó. E pensa num carro forte, mano. É esses Vectra aí, ó. Queremos pagar um motor desse no Monza, hein? O que vocês acham? O que vocês pensam? Vou colocar. Você é louco. Ah, não. Então eu vou pular pra cá. Ó o Celtão. Aí, ó. Galera, tudo ali dentro. Deixa eu dar um salve. Vai aparecer no vídeo, hein? Aí, ó. Dá um salve aí. Aí, ó. Dá um salve aí, ó. Celtão.
chama. Tá top, hein? Que é o Onix. O cara fez toda a preparação que ele pôde fazer no carro. Ficou top, hein? Tá vindo projetinho de suspensão. Ó, quem quiser seguir lá, ó. Onix Shark. Segue lá, galera. O cara fez um escapão. Ó. Vai vir projeto de suspensão, hein? Aí, ó, ponteira do bichinho. Ama. Tem maldade, hein? O dono lá, todo feliz, ó. Chama. Deve vir maldade, ó. Olha lá, olha que frase top, ó. Livrai-me de todo mal. Amém. Isso aí. Ó, Astrão. Roda da BM. Esse aqui já conheço há um tempinho já. Vou pegando as amizades, né, galera? Isso que é bom, ó. Formar um grupo aqui na cidade, ó. Nós vai conversando. Esse Aça tá top também, hein? Você tá louco, na 17. Tava com perfil de pneu muito alto. Daí ele foi lá e fez um perfil mais baixo. Ficou show também, hein? A Saveiro, essa Saveiro aqui, ó. Olhando assim, não tem maldade nenhuma. Mas é turbo. Turbo, turbo mesmo. Aqui não dá pra abrir, ó. Vamos ver se tem uns reloginhos aqui dentro. Olha lá, ó. Relógio em pressão de turbo. Mas pensa na Saveiro top. Você tá louco. Aqui a galera acabou de chegar. Da S10. Top também, ó. Vou tentar passar um pouco mais rápido, porque senão o vídeo vai ficar muito longo. Aí, ó. Bolzão. Ó a cinta ali, ó. Supreme. Curtindo a narguile. Top aí, ó. Manda um salve aí no canal. Onde tem bagunça, manda um salve aí, ó. É nóis. Ó a galera chegando, ó. Tá bem alto ainda aqui, mas... Não, velho, só o começo do projeto, né? É assim mesmo. Polis, poli, ó. Mais um Polis. Deixa eu ver se é a frente diferenciada lá, ó. Essas frentes eu acho muito louco, galera. Dos Polis. Palio, carrinho difícil de ver, baixo também, muito top. Mas olha aqui, galera, ó. Bike de suspensão ar, chama, faz aí o processo, chama, cê é louco. Ele enche sozinho, passa o ar pro outro. Tem que encher o extintor. Ah. O extintor armazena ali, abriu aqui, ela. Agora acabou o ar. Ah. Pegar de um cara que tem esse pessoal, jogar é, já era. Mas top, hein? Bolzão, ó. G3. Na 17. Adesivinho do grupo aí, ó. Todo mundo participando, galera. Tá enchendo demais, você tá louco. Bolzinho G5. De menina, fi. De menina. Vou falar pra vocês, vai ganhar troféu, hein? Aí, ó. Galera curtindo aí, ó. Tomando narguile. Chama. Aí, ó. Tá com o palhozinho, tá em casal. Top. Estão só pra cada um aqui hoje. Aqui, ó. O cara apanhou de frente. Deixa eu ver se eu consigo filmar. Apanhou de frente pra lá. Oh. O G3. Tá top também. Vectra. Esse é o famoso Vectra B, né? A galera curtindo de bike. Isso ser. Vectrão também, ó. A equipe do Galhote tá aí, ó. Curtindo. Trocando aquela ideia. Chama. Na S10 dele. Executive. Não sei o tamanho desse ar, mas é louco demais. Você tá louco. Ó. Baixo ou não? Você é louco. Esse é o Voyajão. Turbo. Tem maldade. Deixa eu mostrar, ó. Nas orbitalzinhas 15 ou 14. Reloginho, ó. Na maldade. Volante em lotes. Top, a galera curtindo aí, ó. Conversando, batendo um papo.
que é o gostoso, né, galera? Ó, o Gustavinho. Manda um salve aí, Gustavo. Manda um salve aí, ó. Agora eu tô gravando o canal. Chama, ó. Golzinho. GTS. Nossa, isso aqui é sonho da galera. Você tá louco. Olha ali. Você é louco. Banco Recaro. Sonho, hein? Sonho de consumo. Você tá louco. Oi. Ó. Tá louco. Vamos pegar ali atrás. Vamos dar a volta. Olha o famoso. Tá aí, fi. Galera curtindo, mano. Papo. Chama. O assaveiro do Leque. Cê é louco. Roda da Porsche. Chamar um pouquinho. Olha isso aí. Na 17. Essa roda eu lembro. Isso aqui é do Tempra. Chama. Olha aqui. Você tá louco, ó. Roda de Porsche. Essa roda não sei o nome, mas é massa pra caramba. Trio Goiânia. Depois nós vai ver se ele toca um pouquinho pra nós verem. Ó. Você tá louco, filho. Chama essa Verona. Essa é famosa, hein? Já rodou praticamente o Brasil inteiro, filho. O Paraná aí tá dominando, filho. Chama. Ó. Olha esse Honda, fi. Esse Honda chegou chegando aí no evento. Chegou dominando, fi. Ele foi um dos primeiros a chegar aqui. Tá até agora. E tá massa pra caramba. Você tá louco. Olha isso aí. Suspensão a ar. Eu não sei se é 17, 18. Mas é show, hein? Chegou mais uma galerinha aí, ó. Bormita. Acho que é o nos Fox mais baixo de caramba. Você ergueu o quê? Tá mais alto ou eu já vi mais baixo? Eu acho? Ou não? Não falei isso aí, não. Mas ele tava mais baixo, tava? Não, tá assim mesmo. Ah, bom. Ah, acho que é por causa do nível, se né? Não, se baixar mais, amanhã briga. Mas tá top, hein? Aí, galera, ó. Chama, fi. E tem um monte pra baixar lá ainda, ó. Ó a rosca. Você é louco, fi. Esse Fox tá, ó, de parabéns também. Olha aí. Chama, filho. Ó. As rodas diferenciadas. Nunca vi. Só vi no carro dele até hoje. Projeto diferenciado. Aí, ó. Golzinho original também, mas vem pra curtir, isso que importa. Astrão também, ó. Originalzão. Tá começando, tem as 17. Acho que deu um BOzinho ali, mas é normal, galera. Ó, desse lado, ó. Esse lado tá top, favorece. Vectrão, igual do meu sogro. Louco, o bagulho tá na 18, filho. Chama, tamanho das rodas. Top também. Uno. Nossa. Deixa eu filmar de pertinho. Olha a cor disso aqui, velho. Que cor bonita, você tá louco. Não sei as rodas de qual carro, eu não sei se eu tô enganado, se é da Maréia. Mas olha aqui, originalzinho. Ó. Chama, fi. Tá top demais, você tá louco. Aqui é a Paratizona, do parceiro nosso. Eu só esqueço os nomes, tá? É muita gente. Mas eu lembro, eu lavei ela uma vez. Se eu não lavei só por fora, se eu não me engano, mas eu lavei. Isso que importa. Mas tá top também, hein? Na 17, rosca. Pretona, já me lembra da Paraty do meu irmão. Muito louco demais, hein? Tá chegando mais carro, tá indo em carro embora também. Bolzão G4. Aí, ó. Ó, velho, eu tô tentando mostrar um pouco rápido pra vocês, ó. Porque é muito carro. Apesar que nem igual com os eventos que eu vou ultimamente, né? Mas. Que é a famosa Megane do Pierre. Cara do grupo aí, ó. Acho que é a única, uma das únicas aqui de Apucarana baixa. Acho que, se eu não me engano, tem uma prata. Top também. Megane é foda, filho. E um dos Ford, eu acho que é o único Ford Ka aqui de Apucarana que é baixo desse jeito. Pelo menos desse modelo.
Olha a altura que ele anda. E eu conheço esse piazinho, eu conheço ele, hein? Olha aí. Brabo ou não? Ah, bichinho ignorante. Ah, Gustavinho. Ó, a galera curtindo, narguilho, cegado. Bolzinho, olha a cor diferenciada, mano. Que cor bonita, hein? Ó. Você tá louco. Olha lá, ele abre aqui atrás. Top, hein? Só sei falar top, mas é isso, galera. Tem que curtir. Ó. Terninho impecável. Cor muito top, galera. Rondão, originalzão. Olha a diferença pra vocês verem, galera. Desse Honda com Honda de lá. Tá alto, hein? Mas tá aí pra curtir com a gente. Essa Verona G5, G6, eu acho, Cross. Igual a do Leco. Chama, filho. Tá com cara que tem som. Olha aí. Olha isso aí, filho. Cadê o Maico nessas horas? Ele que curte essa aveira, hein? Tá, ó, a galera curtindo ali. Deixa eu dar a volta e filmar o golzinho do cara. Aí, ó. Ó, tem até cachorro. Aí, ó. Chora boy, é de menino. É de menino. É louco. Tá bem cuidadinho. Filmar, vai aparecer no YouTube. Aí, ó. E aí, filho? Tá curtindo? Santanão. Santana. Filho, o que importa é curtir, mano. Ah, meu carro tá isso, meu carro tá aquilo. Mano, o que importa é curtir. Isso é o que importa, filho. Meu projeto tá do jeito de que tá hoje, porque eu resolvi investir nele. Então, aos poucos, a gente vai fazendo. Beleza? Corsinha, top também. Se eu não me engano, é roda 15. Tá legal pra caramba também. Só não vou me incomodar muito porque tem uma menina lá dentro. Mas olha a paratizona. Oh, meu Deus do céu. Olha aí, ó. Pensa numa parati impecável, filho. Olha aí. Você é louco. Olha a interna. Olha a interna. Tá muito chique demais. O cara tirou o emblema da Volks. Ó. Vamos filmar um golzinho, né? O cara tá marcando muito tempo pra filmar. Daqui uns tempos, quem sabe, né? A gente faz uma gravação. Aí, ó. Muita gente falou que ficou top com essa faixa, hein? Mudou o carro. Aí, ó. Ele colocou essa faixa aí, ó. Da seleção. Mudou, filho, a cara do carro. É rosca e chapeado inteiro, filho. Sofri pra andar, mas andei. Olha aí, ó. Golzinho G3. Tá curtindo o somzinho? Não vou muito ali atrás, não. Mas tá top também, ó. Aqui não tem muito como mostrar porque tá lacrado, né? Mas aí, ó. G3zão. Curtindo. Ó, golzão. Aí, ó, o cara do Voyage. Filmei lá no STR. Puxando uma Twister, né? Tava puxando a Twister branca. Aí, ó. Olha aí, ó. E eu lembro desse Voyage faz muito tempo, galera. De um encontro que eu fui. Cheio de adesivo, né? De lei, né? Quem não gosta de adesivo? Seu aí, hein? Ah, não, ó, os bancos, filho. É original? Original, recaro. Ah, você é louco. Isso aí é sonho de consumo, né? Então, né? Sabe, filho? Né? Só montando um pouco, olha como que vai agir. Ó, olha os bancos. Painelzinho satélite, volante 4 bolas. Não, você tem os bagulho mais top da época, né? Volante 4 bolas e o painel satélite. É, agora eu vou comprar pra ele o painel não, o rádio Golfinho pra colocar Golfinho. Nele e o touro. Esse é outro também difícil de achar, hein? Isso aí é foda de achar, velho. É, tá show, hein? Você vê o original também, vidro elétrico. Ó, vidro elétrico, né? Nada adaptado não, é de época, né? Olha, também ele é, ah, também, ó,
Ó. O Monza portinha. não faz isso não. Tem que dar uma batidinha. Olha, ele é podre, mas tem a portinha de geladeira, você tá doido. Fih, o resto, o que importa é curtir, gente. Não tem essa não. Você tá doido. Ó, tem um celular lá em cima, vai torrar no sol lá. Não, vou tirar lá já. Mas tá top, hein? Pega lá, lá. Aí, galera, rua de baixo, ó, segue lá. Quer falar seu Instagram? O meu Instagram é Adrian, né? Tem o tracinho embaixo lá, Ferret 160. Pode seguir lá, que eu direto tô postando os vídeos. Na rodagem com o Voyaginho. Isso aí, ó. Caiu o Voyajão. Vai começar um sorteio ali, galera. Ver se eu consigo terminar de gravar. Aí, ó. Sonhando alto, andando baixo. Aí, ó. É isso aí, ó. Esse é o nosso sonho, ó. Você tá doido. Fechou. Aí a galera tá se reunindo. Vou ver se eu termino de gravar. Golzão G2, né? Nas 15, tá perfeito, galera. Ó. Chama 1.6 MI. Aí, ó. Tentar gravar, né? Um pouco. Santanão, top demais. Raro de se achar aqui, caramba, baixo. E pensa num carro que tem caixa de roda, filho. Cabe um aro 18 aí se abusar e ainda sobra caixa de roda. Cê é louco. Santanão é brabo demais. Cê tá doido. Aí, ó. Manda um salve aí. Aí, ó. Polo. Também tá com a galera aí, ó. Deixa eu pegar a traseirinha dele. Isso aqui eu lembro do carro da minha professora. 1.8. Aí, ó. Chama, filho. Vou falar, filho. O que importa é vir curtir o rolê. Domingo, às vezes você podia estar fazendo alguma coisa errada ou ficar parado em casa, ó. Você pode vir curtir com nós. Isso que a gente teve aqui hoje. Aí, ó. Chama. Bolzão, eu era pra mim ter um desse, galera. Pensa num gol top. Você tá louco, olha isso. Ó. Era pra mim ter um golzinho quadrado, filho. Você tá louco, tá show, hein? Parabéns pro dono. Já eu vou ali no... Vou filmar o sorteio que vai ter. Esse polo também é brabo. Sportline, será? Banco de couro, filho. Olha aí a maldade. Chama. Aerofólio, eu nunca tinha visto. Primeira vez que eu vejo um polo com aerofólio. Muito louco. E baixo, hein? E baixo, hein? Você tá louco. Ó. Pega. Chama. Aqui tá a Saveiro do Marcos. Ele tinha um mãozinha, galera. Agora ele tá com a saveirinha agora. Pega, filho. Tão ali curtindo. Manda um salve. Agora é pro canal, hein? Agora é pro canal. Aí, ó. Vai lá, vai lá. Puxa bastante. Aí, ó. Manda um salve. E o mãozinha, filho. Finalizamos. Então vamos ver ali como é que vai ser o sorteio de quem vai ganhar. Já nós voltamos. Pessoal, vou fazer o troféu maior distância, tá? É o... A placa... KKE 9J14. É o Civic lá do fundo, lá. Aí, ó. Aí, sim. Aí. Bom, gente. Tirar uma foto. Galera, vou tentar gravar. Tirar foto junto, hein? A gente vai fazer troféu de destaque agora, tá? Ah, esse aqui tá aqui do seu lado, né? AHE. Ei, aqui não tem placa? Ah, como é que vai ver a placa? Meu Deus. Meu Deus. Aê, bate palma aí. Aí, ninguém bateu. Pior. Aí, ó, pera aí. Aí. Ó, deu certinho com o carro do lado, hein? Apareceu hoje. O próximo. Homem é modelo demais.
Caralho, isso aí mesmo. Jesus. É Jesus. Mas você premiou o carro ou premiou o cara? É o próximo. É AUH6654. Cristian. Aí sim, hein? Só os caras bombados. Ah, olha aí, filho, olha aí. Aí. O próximo é CO. Não vê nada. 3834. Agora, se o cara não souber a placa, pelo amor de Deus, né? Eu não sei a placa do meu carro. É um mundo vermelho. Ô, louco, tá lá no fundo. Eu acho que ele tá lá pro fundo, cadê ele? É, chegou o homem aqui, ó, tava fazendo o hack ali, vai voltar. Ele tava comprando água, tá certo. Parabéns. Aí. Aí, ó. O próximo é ADW6691. Paraty branca. Cadê a Paraty? É a Paraty das Bananas. Aí, ó. Tenta gravar e tirar foto. Aí. O próximo é PZQ4439 GTS. Gol GTS? Gol GTS? Cadê? Eu achei o golzinho lá. Quem que é o dono do gol? Ah, apareceu. O cara tá de pé, ele tá tirar foto aí sim. Pessoal, os próximos troféus agora a gente vai fazer da seguinte maneira: se tá todo mundo no encontro, todo mundo merece ganhar. Não importa se seu carro é baixo, não importa se seu carro é alto, se seu carro é velho, não importa. Se você tá no encontro, você tem que ganhar. O pessoal que já ganhou, a gente vai fazer outro sorteio, tá? O pessoal que já ganhou, a gente vai fazer pro próximo, tá? Não saiu, não. Rodrigo. Rodrigo. DGN3450. Quem que é? Cadê o Rodrigo? Qual que é o carro? Parece? Não? Só a placa. Se o cara não saber a placa, aí fudeu. Eu achei a parada de preta, ó. Isso aí, galera. Tá saindo os carros. Não, isso aqui não. O zoeiro tá virando pra chuva, ó. Certeza que lavou o carro hoje. Ah! Lavou o carro? Não, vem, tá vindo chuva. Ah. Vou tentar adivinhar quem ganhou. Quem tá com Y? Isso aí você quer me matar, cara. É aí, cara. É Pierre, né? Ganhou aí. Pra não falar que eu fiz aqui, eu lavei 11h30 hoje. Minha noite. Mas o tempo ficou estranho mesmo assim. O tempo ficou estranho. Aí, olha lá, você ganhou o troféu. Vai lá. Rodrigo. Aí, ó, chegou. DGN3450. Parabéns, mano. Já foto. Não. Ó, vou começar de trás pra frente. É 95 o final da placa. Quem que é? Esse cara tá aqui na minha frente. Sté, deixa eu conferir, não sei a placa do meu. Tá. 6495. É, eu acho. Tira a foto aí. Quem tira? É o próprio carro Miramim.
Tá vendo, Deus? Agora faz uma cena. Tá aqui? Pera aí. Tira a câmera aqui, ó. Pera aí, o homem tá embolado, pera aí. Vou filmar nós. Valeu. Parabéns. Valeu, mano. Faz o vídeo aí, ó. É em cima? Aí, tá acertando. Ajuda lá, ajuda lá. Ajuda lá, mano. É, nesse. Peraí, peraí. Agora foi. Não, agora foi. Aí em cima aí. Logo no meu agora. Dando zoom, mas não tirava a foto. Muita tecnologia pro homem. Aí. Valeu, valeu, obrigado. Aí. Eu sou do sítio, primeira vez. Placa CPW9E22. Quem é? Fernando. Arreia! Cachorro do Mangue! Ô Júlio, seu pai ganhou lá, pra vem pra ele. Ô Júlio, vai dar um beijo no seu pai, Júlio. Vai dar um beijo no pai. Placa ACB3J68. Quem é? Ô Fernando! Nossa, o cara tá do outro lado também. Tem 3 minutos pra você chegar aqui. Nem escutou. Placa, vou falar o final do número. 9410. O número é CBV. Cairo. Aí, ó. Quer tirar uma foto aí? Aí. Placa AAB2962. Patrick. Aí, tá merecido, hein? Não, agora. Tirar uma foto. Não, agora eu vou contar um negocinho aqui pra vocês. O cara não tem carteira. E foi parado com a polícia naquela altura ali, ó, do Santana. Olha pra trás ali, aquele Santana. E não aconteceu nada, velho. Duas vezes ainda. Isso aqui é Deus, velho. Tira a foto. Tira a foto. Tira. Ah, não pode tirar. Placa BRY0F18. Qual que é? James. Meu? Pode ser mesmo que não tem. Nossa senhora. Alô, Paulino. Paulino, pra cá. Ô Paulinho! Paulinho! Tia! Vem aqui, Paulinho! Ele tá sentado do lado do carro. Paulinho! Ô Paulinho! Vem cá, vem! Ah, ele é o que não gosta de ser filmado? Vem cá, Paulinho! Pressão minha! Vem cá, Paulinho. É ele? Vamos ver. Vai gravar, Lão. Não importa, aqui no nosso grupo, não importa se o carro tá baixo, se o carro tá alto. Se você tá dentro do encontro, você merece. É tá? Destaque do trator. Destaque do trator. Pera aí, tira uma foto. Nossa, esse fica pequeno perto dele. Valeu, obrigado. Já tira um aqui, já deixa o sinal. Tira meu nome aí, meu Deus. Placa JTO7. J. 7G32. Emerson Machado. Emerson Machado.
BGY2567 Luiz. Quê? Luiz. Luiz. BGY2567 Luiz. Aqui, ó, do gol quadrado aqui, ó. Quem que é o dono do gol quadrado? Hã? É aqui, ó. Foi. Você vai lá, Leitunes! Eu tô muito cara aqui, né? É muito bonito. Nossa, bem. Valeu. Dá um salve no Leitunes! Maicon Silva. Conhece, Maicon? Quem ganhou? Quem ganhou? Pode falar, eu quero que vocês falem no microfone. Fala, Luiz. É o que você ganhou, né? Você ganhou só a poeira que tava atrás do meu carro, né? Tira uma foto! Oh, oh. Aí eu roubei. Tira uma foto, pelo menos. Pera aí. Mais um lanche do Xuxa Lanche. Falou. Além de ter ganhado o sorteio, nós temos ganhado também. Fazer aqui, né? Ah, é? Tá vendo? Como é que faz a cadeia de vinho? Vai, pera aí! Corta! O Jeff não tá trabalhando ainda, ó. A gente vai fazer um sorteio aqui. R$150, hein? Ô, oh, já dá de combustível. R$150, hein? Bota meu papel de novo. Já dá pra encher nem um tanque de gasolina, hein? Tá vendo, né? Ah, não. É meio tanque de gasolina mesmo. É meio tanque de gasolina, é um Felipão, vem pra cá. Olha só, Felipão! Mas que boca santa! Pessoal, agora eu vou fazer o sorteio de uma testeira, hein? Testeira pra fazer no carro. Ou se você quiser estar fazendo um adesivo pra colocar no carro. Tá? Aí, ó. Rogério PZE 5G11. Aí, ó. Então, você ganha uma terceira, tá? Aí eu vou tá pegando seu contato. Vamos passar pra ele, tá? Beleza? Calma aí, gente.
Então, galera, voltando aqui, finalizar o vídeo com vocês, ó. Só tem mais alguns carros aí. Vou finalizar o vídeo. Tem uma galerinha aqui no cantinho, ó. Mostrar o carro deles aí, ó, que eu não mostrei, né? Ah, tem uma galera ali embaixo ainda. Santanão, ó. Só pra finalizar com vocês aí. Isso tá baixo, hein? Se engole e roda, tem aquele mais. Aí, ó. Aí, ó. E aí? Foi a João do... do cara lá que troca de roda que nem cueca? Rapaz, esse troca, hein? Tava guardado no guarda-roupa. Último set agora, hein? É. Semana que vem é outro já. Vectrão, ó. Chama. Tá baixo, hein? Ó. Cê é doido. Ó, esse aqui é lenda, hein? Sai da frente, hein? Se tiver um ômega desse, ó. Chama. Cê é brabo demais. Cê tá doido. Então é isso aí, galera, ó. Deixa eu finalizar o vídeo com vocês. É, o encontro foi top, galera. E eu acho que é o primeiro de muitos que vai ter hoje. Hoje não, né? É o primeiro encontro de muitos, porque a gente tava bem desanimadão, porque a gente achou que não ia ter nada. Até que apareceu uma galera, mano, uma galera. Aí teve um encontro. Então significa que no próximo vai ser top. Pode ter certeza disso. Beleza? Então é isso aí, ó. Galera tudo ali, ó. Talvez vocês viram que tava tudo cheio aqui. A galera já foi embora, já é quase 6 horas. A gente precisa entregar aqui até as 6 horas. Então a gente vai finalizar, vai entregar o... parte tudo limpo aqui. Querendo não, vou até dar uma olhada, ver se não tem sujeira. Vamos ver, ó, tá uma garrafa ali, já pega. Porque, galera, a gente tem que deixar tudo limpo e tal, porque eles vão ver, nossa, os caras, a gente conseguiu alvarar tudo. Os caras conseguiu entregar o evento limpinho, nenhuma sujeira e tal. Então significa na próxima que eles precisar de um próximo alvará para conseguir um evento, a gente vai liberar para eles. Então, vamos fazer tudo certinho que vai dar certo. Beleza? Acho que vou finalizar com vocês aqui, ó. Aqui não tem mais nada, tem uma latinha ali. Vou pegar a latinha para mim, né, galera? Vocês sabem, né? Que eu tô juntando latinha, hein? Fio de ano, hein? Aqui, ó, tem uma latinha. Tem uma garrafinha aqui, ó. Deixa eu pegar aqui. Deixar tudo o filé. Pegar a latinha. Fechou? Então é isso aí. Eu espero que você tenha curtido, tenha gostado. Eu gostei. A galera aqui curtiu demais. Então é isso aí. Tamo junto, galera. Até a próxima. Valeu, galera. I don't think you're here to stay. No, I don't think you're here to stay. So tell me what you want. Tell me how you want it. Tell me all the reasons that you're running away. I don't think you're here to stay.